told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Pessoal, tudo bem com vocês? Gente, tô num lugar diferente hoje, é que a gente veio buscar água. O Samuel tá aqui enchendo, trouxemos galão. Fui obrigada a encher. É que eu falei pra ele que vou gravar, ué, daí ele enche ali, eu já enchi um, agora ele enche um, depois eu encho os outros. A gente veio buscar água, meu pai trouxe a gente aqui, que é a água lá de casa da mina, gente. Só que como eu já expliquei, eu acho um monte de vez, ela nasce muito longe de casa, muito longe mesmo. Aí até chegar lá em casa, às vezes ela vem suja. E essa daqui nasce ali, ó, onde tá aquele bambuzeiro ali. Então é pertinho aqui. Agora que vem lá em casa, nossa, nasce... Nossa, mais longe que se morre, é longe pra caramba. E daí até chegar em casa, às vezes ela já vem suja. Daí a gente gosta de pegar aqui, porque essa aqui, a mina é aqui mesmo, ó. Pertinho. Então é... É limpinha, ela vem limpinha. Mas ela de casa eu bebo também. Eu bebo também, quando ela tá limpinha, eu bebo. Só que nem essa semana que choveu, ela tá vindo amarela. Aí eu não bebo, mas quando não chove, assim, que fica bastante dia sem chover, aí dá pra beber, porque dela vem limpinha. Mas vocês entenderam, né? Aí a gente vem buscar aqui no vizinho, que ele deu permissão, né, pra entrar aqui, pegar água, que a dele nasce ali mesmo. Mas é isso, né, gente? Vocês viram aí, lavei a louça pra minha mãe, né? Eu tava arrumando a cama. Nem terminei de arrumar a cama ainda. Aí que meu pai falou que ia vir buscar água e eu já aproveitei pra vir junto. Vamos filmar um pouquinho aqui de cima pra vocês verem como que é bonito aqui. O que você queria, corintiano? Ah, eu não sei outra coisa. Mas eu esqueci. Vai lá, Samuel. Mas eu esqueci o que eu ia falar. Ó, gente, como que é bonito aqui em cima. Paisagem, ó, os
araucária, espinheiro. Olhem só, a meu pai lá. Aqui em cima é bem bonito. Aí aqui a água. Esse meu vai encher. Já enchemos esses dois. Meu pai já tá levando um lá, que já tá cheio. Agora eu vou encher esse daqui. Aqui a água é muito limpinha. Não. 100? 100, coitado. Mas se for 100 milhão de quilômetros. É. Mil? Gente, já cheguei em casa. Agora eu vou tirar os coelhos pra fora. Vou recolher as roupas do varal. Ah, dobrar. Vou ver se eu arrumo aqui. Aqui em casa. Tem que dar uma geral aqui. Gente, depois eu vou mostrar pra vocês que chegou um negócio que eu comprei. Vou buscar lá na cidade, que eles entregaram lá. Gente, uma coisa muito da hora. Que eu tava querendo já fazia um tempo. E agora eu tive coragem de gastar meu dinheiro e comprei, né? Que a gente tem que cuidar da gente também. Mas depois eu vou mostrar pra vocês o que que é. Tem mais uma coisa minha pra chegar também que eu comprei. Que era uma coisa que eu queria há muito tempo. Mas eu estava esperando baixar o preço. E agora baixou. Mas depois, esse aí não chegou ainda. Na hora que chegar eu mostro pra vocês e, né, falo o que que é. Gente, tá um frio. Tem que tirar o coelho pra fora. Mas tá muito frio. Nossa, não vejo a hora de começar a pintar a casa. Vou rebocar aqui. Eu não, né? Ver quem que vai fazer isso pra mim ainda. É, rebocar aqui atrás. Tem que arrumar ali o banheiro. Trocar a janela do banheiro, né? Se Deus quiser. Ai, gente, tá, sol tá uma delícia. Mas lá dentro de casa tá um gelo. Agora tá gostoso. Que delícia. E agora, hoje, né, desde ontem à noite tá um barulheiro de helicóptero passando pra baixo e pra cima. Que os turistas estão tudo em Campos do Jordão, né? Aí fica passeando, né, de helicóptero pra baixo e pra cima. Ah, mas o sol tá gostoso. Mas até que enfim o frio veio, gente. Porque, imagina, já estamos entrando em junho. E até então não tava frio ainda. E o correto é o correto, né, gente? Se é época de frio, tem que ser frio. Época de calor, calor, tem que ser tudo certinho, né? Mas o frio tava demorando, mas agora veio, graças a Deus. Bom, vou lá colocar os coelhos meus pra fora, vou limpar a casinha. Vou arrumar minha bagunça. Tem bastante coisa pra arrumar. Gente, eu não fui pra cidade. Vou deixar pra ir amanhã, buscar um negócio meu que chegou. Que hoje tá muito frio aqui, muito vento. E a gente acabou que não foi. Agora eu vou fazer aqui, né, meu estudo da Bíblia, que ontem eu já não fiz. Aí eu faço a meditação da palavra, marco as partes que eu acho importante, leio, releio. E hoje é dia 30, né, então. Aqui, ó. Eu fiz, ó, eu não fiz ontem, eu não fiz anteontem, tô relaxada. Hoje eu vou fazer, minha Bíblia tá aqui. Ai, meu Deus, não quer entrar aqui na tampinha. Caneta. Pera aí, gente. Prontinho. Aí hoje é dia 30 de maio. Eu coloco assim, ó. 30 de... Sou canhota, tá, gente? De maio de 2024. Hoje é quinta-feira. Aí eu vou. Hoje eu tô aqui no capítulo 5, João. Capítulo 5 hoje. Cura do paralítico na piscina. Cura do paralítico na piscina. E agora eu começo a ler. Eu vou ler um pouquinho aqui com vocês. Depois disso, houve uma festa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. Existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina chamada em hebraico Bezata, que tem 5 pórticos. Nestes jazia pelo chão uma multidão de doentes, cegos, coxos, mutilados.
esperando a borbulhar da água. Esperando borbulhar da água, porque de vez em quando um anjo descia a piscina e agitava a água. Então, o primeiro que nela entrasse após o borbulhar da água ficava curado. Qualquer que fosse sua doença, achava-se ali um homem que estava doente. Havia 38 anos. Ó, que eu li errado, hein? Aqui, ó, borbulhar da água. Ficava curado. Ficava curado qualquer que fosse sua doença. Achava-se ali um homem que estava doente, havia 38 anos. Quando Jesus ouviu estendido e sabendo que havia muito tempo que ele estava assim, perguntou-lhe: queres ficar curado? Senhor, respondeu-lhe o enfermo, não tenho ninguém para me jogar na piscina ao borbulhar da água. Quando chego, já desceu um outro antes de mim. Disse-lhe Jesus: levanta-te, pega teu leito e anda. Na mesma hora, o homem ficou curado, pegou seu leito e foi andando. Pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui agora. Vou pegar a folha de amora ali, fazer um chá de folha de amora pra mim. Pra ver se solta o meu intestino. Meu intestino tá muito preso esses dias. Até que muito não tá. Ontem eu fui no banheiro, mas hoje eu ainda não fui, né? E eu gosto de todo dia. Então eu vou fazer um chá de folha de amora. Eu faço com 5 folhas. Oi! Então vai tomar banho. Acabou o shampoo. Agora eu não sei. Ah, o meu não, tá louco? Quê? Então vai, eu vou colocar o meu na sua cabeça, eu. Gente, meu shampoo é muito caro. Acabou o shampoo dele, se eu vou ter que comprar. Eu vou aí, eu coloco. Eu vou ter que comprar, né, shampoo. Ai, essas folhas tão feias. Pegar essas folhas tão mais bonitas. Vou ter que comprar shampoo pra eles. É que o meu não gosto que eles usem, porque meu shampoo é caro. E eles não sabem usar, né? Usa um monte. Mas eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Gente, a minha amora tá dando fora de época. Olhem aqui pra vocês verem. Tem que podar ela agora. Preciso podar urgente, vou ver se amanhã eu faço isso. Amanhã acho que eu vou fazer poda, vou lavar um pouco de roupa, amanhã não tenho muita roupa, vou fazer poda de algumas plantas minhas, de algumas frutíferas, principalmente da amora. O que Berenice achou ali? O que você achou aí? Acho que não é nada. Então é isso, pessoal, vou lá colocar o shampoo na cabeça do Joaquim, porque senão ele vai gastar tudo meu shampoo, tá louco? Fiquem com Deus. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o joinha. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!